hoje é sabadão e hoje tem show, hein? Se neste sábado você está aí desanimado, sem saber o que fazer, e nessa quarentena aí, eu vim trazer uma notícia pra lá de especial pra vocês. Que hoje, neste sábado, é isso mesmo, neste sábado, daqui a pouquinho, vai ter a live Cachaça Cabaré 3. Presta bem atenção que não vai ser só com o embaixador Gustavo Lima, não. Terá participações do cantor Leonardo, Xande Avião, Raí Saia Rodada. É isso mesmo que vocês ouviram. E juntamente aí com o embaixador Gustavo Lima. Dessa vez, Gustavo Lima não estará sozinho, não. Se Gustavo Lima sozinho em uma live, o clima já fica quente. Imagina ir com esses três companheiros, hein? É aí que a chapa vai esquentar de verdade. Logo após a explosão de visualizações no YouTube da live Cachaça Cabaré, eles resolveram anunciar a terceira live Cachaça Cabaré 3, diretamente patrocinada pela Cachaçaria, que vai acontecer hoje neste sábado, dia 24 de abril, e já tem horário marcado para as 8 horas da noite. E nesta terceira edição, os cantores de forró Xande Avião e Raí Saia Rodada foram convidados para diversificar os ritmos musicais durante essa apresentação. O que também não pode deixar de ser é uma possível estratégia de marketing da empresa para entrar no Nordeste, já que os cantores de forró acima citados estão entre as músicas mais tocadas aí na região. E vale lembrar que essas apresentações virtuais estão voltando para acontecer novamente por causa da continuidade da proibição aí de shows devido ao agravamento que vem agravando cada dia mais que passa a pandemia do Covid-19 no Brasil inteiro. A live Cachaça Cabaré 3 terá diversos sucessos de Leonardo, Xande Avião e Raí Saia Rodada, assim também como um embaixador. Como músicas, Um Sonhador, Deixaria Tudo, Coração Bandido, Talismã e, além disso, Não Pode Se Apaixonar, Algo Mais e Casal Raiz. E claro, a música que está fazendo sucessão aí, que é Tapão na Raba. Ah, essa com certeza está, hein? Também a canção Bebe e Vem Me Procurar. E aí, pessoal, acho que falei demais. Vamos correr agora pra live porque daqui a pouco começa, hein? Um show para vocês e a gente se encontra nessa grande live aí que promete fortes emoções. Valeu!